por aqui quase 5 horas da tarde. Eu finalizei. Na verdade, finalizei esse e-mail por cima, né? Eu não sei muito bem ainda onde vai ficar todas as coisas. Tem coisa na lava-louça ali que eu preciso guardar. Então, eu vou ver conforme os dias vão passando. A gente vai ver a nossa necessidade de onde colocar, né, os itens que estavam aqui. Mas eu vou mostrar mais ou menos para vocês como ficou a cozinha e a parte da sala de jantar ali com o aparador, né, o buffet organizado. Então, por aqui, eu só tirei as coisas que estavam ali em cima, que é coisas do café. Já ficou o armário de remédios por aqui. Nessa gaveta aqui, onde tinha os copos das crianças, eu coloquei saco de lixo, que fica mais à mão, e algumas sacolas que eu guardo. Aí, nessa aqui do lado, eu deixei os itens pra colocar, né, de mesa posta, assim, que a gente, pra não arranhar a mesa, enfim, eu gosto de colocar. Então, como eles são grandão, eu deixei aqui os copos descartáveis, que a gente usa de vez em quando, e as coisas pra fazer churrasco, enfim, e meu rolo de massa. E as tábuas, que geralmente a gente usa quando faz churrasco. Então, eu deixei tudo por aqui, pra ficar tudo na mão, bem organizadinho. Aí, nessas gavetas aqui eu não mexi nada, tá? Porque são gavetas de talher, enfim. Aqui é meu armário do saco do lixo, né? Então também não mexi em nada. Aqui eu deixei, eu só tirei os produtos de limpeza que ficavam lá atrás, mas eu deixei a minha air fryer aqui, minha batedeira, ou a minha panela de pressão, né? E daí deixei os produtos de cozinha aqui. Então ficou bem espaçoso, agora sobra espaço. Eu percebi também quando eu fui limpar aqui que eu estou com um vazamento ali, ó. Como vocês podem ver, a minha madeira, ela tá bem molhada. Mas o William já viu o que que é. E é... aqui, ó, saiu a massinha que eles colocam ali. Então dá pra ver que tem um buraquinho, ó. Então vai ter que refazer essa parte ali. Eles colocaram massa plástica, então como ela não é uma... ela endurece, né? A pedra trabalha, mexe, consequentemente vaza água ali. Então eu vou colocar provavelmente um PU ou um silicone ali, pra que quando a pedra trabalhe, né, não vaze água ali pra trás e eu não acabo perdendo o móvel, né? Mas enfim, quando a gente limpa, a gente vai vendo o que que vai acontecendo, né? Aqui eu deixei os meus panos de prato e as minhas tábuas de madeirinha, que eu apoio, né, as coisas quentes ali na mesa. Aqui minha lava-louça, que já terminou de lavar. E aqui também ficou os potes como eram antes, né? Tudo normal. Aqui eu coloquei a sanduicheira, que eu achei mais prático. Estavam os copos e garrafinhas de água das crianças, então tirei ali. Aqui vocês vão ver, ó, eu tirei aquela torre que tava aqui, coloquei lá no aparador já. Eu vou comprar uma e daí eu volto com aquela torre pra cá, porque lá eu quero uma torre de duas tomadinhas. Aqui em cima, né, ficou só os eletrodomésticos, não mexi nada. Forno e micro-ondas. Aqui embaixo eu tinha todos os meus pratos, então agora eu consegui espaço pra colocar as formas, travessinhas, cumbucas, enfim. Tá tudo por aqui, ficou muito bom. Agora eu ganhei bastante espaço, não parece, mas nossa. Aqui ficou itens de fazer bolo, enfim, fazer brigadeiro, livro de receitas, pegadorzinhos, então eu deixei aqui. E aqui eu deixei fitas, embalagens, a minha balança, o saquinho de congelar coisas. Só que agora ficou mais espaçoso. Aqui é o meu armário, né, de guardar as coisas. Então lá em cima eu guardei coisa extra, chocolate, feijão. Lá atrás tem um saco de 5 kg de arroz, enfim. Embaixo aqui eu coloquei coisas de fazer bolo, né, leite condensado, creme de leite. Enfim, coisas que eu não uso muito no dia a dia, né. Então aqui embaixo eu já coloquei coisas do dia a dia. Aí já coloquei na escada Rafa, que ela consegue alcançar pra pegar. Aqui eu coloquei os copos das crianças, o café e o leite que a gente sempre tá tomando. E alguns itens. Provavelmente esses chicletes, as coisas vão lá pra cima, não vão ficar aqui. Porque aqui eu vou deixar só o item de bolachinha e coisas de café.
Não sei se vai ficar ainda assim, tá? Tá meio desorganizado, mas eu vou vendo durante o dia. Talvez eu passe essas coisas de copo, enfim, ponha pra lá. E pra cá eu armazene outras coisas, enfim, vamos ver. Lá embaixo ficou normal, não mexi. Lá embaixo ficou a parte do leite, água, alguns descartáveis que eu tenho ali e uma garrafa extra que eu tenho. Então na cozinha ficou basicamente isso, né? Ali está a minha geladeira. Estou fervendo já uma água para passar um café. O William foi buscar alguma coisa pra gente tomar um café. Que eu tenho que estudar ainda com a Rafa, ela tem prova amanhã. E assim ficou a nossa sala de jantar. Ignorem o chinelo e a lancheirinha ali. Mas ficou a nossa sala de jantar. Eu decidi tirar o aparadorzinho daqui e colocar ali. Tô fazendo um teste pra ver se eu gosto, apesar que ficou um branco e os outros tudo off, né? Então não sei. Eu quero muito colocar um espelho aqui retangular. Eu vou ver se eu acho aqui pra colocar. E provavelmente ali no cantinho do aparador do buffet vai um vaso com uma planta bem grande, assim, pra dar um destaque. Que eu acho que vai faltar aqui. Aqui a parte de bebida também eu preciso arrumar ainda, porque não tá 100%. Só coloquei algumas. Mas daí, ó, as minhas taças já vieram pra cá. Taça de gin, de champanhe, de vinho. Aí veio pratos, xícaras e copos extras, né, de cerveja e do dia a dia. Aqui ficou vinho. Agora eu posso comprar vários vinhos pra ter ali. A gente gosta de tomar. E aqui ficou meus conjuntos, né, que eu deixo pra gente poder fazer a mesa aposta. Então, xícara de cafezinho que é conjunto com esse daqui, o restante tá na máquina de lavar louça. Essas cápsulas reutilizáveis da Dolce Gusto aqui, né, eu vou comprar uma caixinha pra colocar junto com as cápsulas. E aqui ficou meus joguinhos. Tem coisa na máquina lá também que eu preciso colocar aqui, mas é assim que ficou.